Não tem Super Meteor, mas as primeiras Shotgun 650 desembarcam, meu filho, aqui no Brasil. É, americano, eu tenho aqui pelo menos 3 imagens de um flagrante aí da Shotgun 650 desembarcando aqui no Brasil em um concessionário lá do Rio de Janeiro. Vamos falar um pouquinho sobre esse assunto, porque essa moto é esperada e aparentemente o que foi dito é que ela viria depois da famigerada Himalayan 450. Será que mudou alguma coisa nesse portfólio da Royal aí? E uma informação legal é que ela vai custar menos do que a Super Meteor. Vamos falar um pouquinho sobre isso, americano. Mas antes, cara, é o seu like, o seu comentário, o seu impulsionamento, mas principalmente a sua inscrição, cara, que dizem pro YouTube que nosso canal tem relevância aqui dentro da plataforma. Então, deixa um likezão no vídeo, se inscreve no canal, impulsiona esse vídeo nas suas redes sociais, dá aquela moral pra gente, deixa um comentário também, porque ajuda o YouTube a entender que o nosso canal tem relevância aqui dentro da plataforma. Beleza? Bora pro vídeo! É, americano, Shotgun 650, moto que já está em todos os mercados mundiais e que ainda não está aqui no Brasil, né? Uma moto que foi apresentada pela primeira vez lá no Festival de Milão, cara, na Itália, que é um dos maiores eventos motociclísticos do mundo. Uma moto que é muito aguardada, porque é uma moto que vem na mesma plataforma Twin, né? Plataforma que equipa hoje, nós sabemos aí, a Interceptor 650, que durante muito tempo foi a mais vendida da plataforma Twin aqui no Brasil, mas que foi destituída do seu trono com a chegada da Super Meteor 650, que inclusive está faltando nas prateleiras das concessionárias Royal Enfield Brasil afora e aparentemente parece que só dá as caras de novo no ano que vem. Será que a Shotgun vai cumprir a função de abastecer o mercado para as pessoas que estão interessadas nessa plataforma Twin da Royal Enfield, porque trata-se de uma bobber, cara, que inclusive eu tive o prazer de conhecer lá no Festival de Interlagos, né? E provavelmente vou conhecer de novo agora no Festival da Motocicleta lá no Rio de Janeiro, né? No Festival Moto Brasil, que nós estaremos participando agora nesse final de semana, nos dias 30, 31 e 1º de setembro. Se você é do Rio, já aproveita para colar lá e trocar aquela ideia com a gente. Americano, Shotgun 650 tem algo de especial, porque trata-se de uma moto que vem nesse estilo retrô bobber, né? Foge um pouquinho das linhas de uma custom, como é, por exemplo, a Super Meteor 650, mas é uma moto que chama bastante atenção pelo seu classicismo, né? Desde a primeira vez que ela apareceu lá em Milão, na Itália, né, cara? Ela tem chamado bastante atenção aí, e aparentemente parece que vai chegar aqui no Brasil até antes mesmo da famigerada Himalayan 450, né? A notícia boa é que em todos os mercados mundiais, você pode olhar o site na Índia, Estados Unidos, lá no Japão, lá na Europa, em todos os países, a Royal Enfield tem a política de posicionar essa moto um pouco abaixo no preço do que a Super Meteor 650. Ela ficaria entre as novas Interceptor, né, que são aquelas que vieram com roda de liga leve, né, que você pode conferir, e também a Super Meteor, então ela fica no meio do caminho ali de preço, então eu imagino que ela deva ficar aí, é só um achismo, né, na casa aí de, vamos dizer assim, R$32 mil, vamos colocar assim, isso se ela não puxar o preço da Super Meteor para cima, né, cara, porque vamos pensar bem, se tá faltando Super Meteor no mercado, e aparentemente a Royal Enfield, né, embora diga que vai esse ano ainda, mas aparentemente não vai dar conta de colocar motos disponíveis para venda esse ano mais, até porque ela ainda está em débito ainda com algumas pessoas que fizeram a reserva da moto, inclusive com pessoas que pagaram até aquela joia lá para segurar na fila, né, cara? Então essas pessoas estão recebendo as suas motos, então... Não há vagas. Não há vagas. Não há vagas. Não há vagas. Não tem moto para quem não fez reserva ainda, né? Então, aparentemente, só no ano que vem. Mas, se realmente a Shotgun chega e ocupa esse mercado, pode ser que tenhamos mais uma opção aqui no Brasil, né, cara? Mas também pode ser que essa moto tenha vindo apenas para o treinamento dos mecânicos, né, com a questão ali das manutenções e etc. Mas o fato da moto já estar por aí quer dizer que ela já está homologada e
só aguardando mesmo a implementação das vendas aqui no Brasil. E você, tá esperando a Shotgun 650? Você é daqueles que gosta mais da Shotgun 650 do que da Super Meteor 650? Conta pra nós aí, porque aparentemente teremos mais uma opção de motos custom clássicas, né? Mad Max, não é Mad Max porque é zero quilômetro, no mercado nacional. Beleza, americano? Gostou da notícia? Chegou até aqui? Deixa um comentário aí, meu filho. Nova Royal Brasil, pra eu saber que você assistiu esse vídeo até o final e chegou até aqui. Beleza, americano? Meiozão de semana aí, um abraço pra você, um final de semana que tá se aproximando aí, abençoado, e daqui a pouco eu volto, beleza? Tchau, tchau. Fala, gurizada! Você que não tá participando do sorteio da Mosquinha Varejeira, tá aqui, meu filho, voltando pra casa essa motoca aqui, ó. Ficou um tempão lá em São Paulo, veio aqui pra Chapecó comigo, e agora, meu filho, vai lá pro Belém parar. Mas ela pode ir pra sua casa também, tá? É só você participar do sorteio dessa motoca. Essa que é uma Harley Davidson Street Glide, ano 2015, verde militar. Moto que eu fiz a moto excursão Atacama. Moto que eu fiz diversas viagens aqui pelo Brasil. Quem acompanha o canal conhece muito bem essa máquina aqui. Motorzão 103, uma moto que tem vários acessórios, escapamento da Vance Hines, uma moto que toda preparada, Didão Moto Alto Custo, que é o melhor e mais barato do mercado. Então é o seguinte, essa moto está toda preparada para você. E você que curte o conteúdo aqui do canal Moto Diário, meu filho, faz o seguinte, participa do sorteio, porque ao participar do sorteio dessa moto, além de tudo, você ainda ajuda o canal a se manter na plataforma do YouTube. Dá uma escuta o motor dessa moto aqui, cara, olha que coisa linda. Vamos lá. Ó. Vamos embora comigo, meu filho. Vamos dar aquele rolê. E ó, tô te esperando lá, hein? Valeu!